Magrão da Aliança, na mesa, por favor. Deixa a bandeira, vai, tchaca! Vai nas pernas! Nas pernas!
Próxima luta, número 1, Wagner Fabiano, Mauro Leão e Leonardo Costa, caso ativo. Os atletas vão deixar a carteira na mesa. Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu 1996, patrocínio, Ciclone, apoio médico, Golden College. Exatamente.